caiga dreito. Porra, ele é perfeito. Estou já na linha de perdão, já. Estou para mover tudo agora. Cabelo está levantando de couro. Oxe, me senti um pequeno moda ela loves. E cadinha cheia, bloqueada. Põe a time titular, que estou turno para na banco. Estou para um doido, deficiente. A minha cacatinha, mano, tem que tirar. Chora, estão faz, nem bombeiro que te pagaram. Porra. Bom cara do peixe. Pô, amor, que menina está nas office de cirurgia plástica ali. Que ele tinha estranho. Poxa. Desde que hora que se sentaram ali, está checando. Como é que se checando? Estou ansioso. Mangando algo fatado. Yo, tem uma estaca cagando. Barriga está brum, brum, brum. Tem que ir para casa banho, moço. Me dá pele ver o menino, ele deixa um crédito. Agora o barriga está rolando. Cachupa, ele vai comer para ele, man. Ah, casa banho está longe. Nem que tu pode levantar. Nem se bacia era bom. Porra. Um dia, doutor, para o condicionário ali. Tem calor. Minhas patinhas estão indo na office, limpo, calor, sim. Nem que eu tenho batrunho, você pô, tem um diarreia, aquela gata para. Na cava verde, cocô na rubeira. Mas na merda, cocô na rua, estrava o tequete. Porra, não creio cocô, mas não creio o tequete. José Lopes? That's me. Come with me. José Lopes. Chora está no Bug Nation. Eu não vou passar para abrir a homem. Oh my God. Aquele acredito xuxa.